Saudade, Madalena. Eu só quero conversar. Matar a saudade. Longe de tudo, de todos. É só isso. Será que nem a isso seu marido tem direito? Ah, Madalena. Eu nunca deixei de te amar. Eu não parei de pensar em você um minuto sequer. Fica assustada assim. Eu só quero conversar, matar a saudade. Deixa eu te ver melhor agora. Nossa, você tá linda. É. Parece que a vida pacata de cidade pequena te fez muito bem. A gente já se separou há tanto tempo. Escuta. Pensei que você tivesse até desistido de mim. Tem compaixão. Deixa viver a vida que eu escolhi, pelo amor de Deus. Nós nunca nos separamos. Foi você que fugiu de mim, lembra? Ainda somos marido e mulher. Diante de Deus e da lei dos homens, meu amor. Meu Deus, não é possível. Calma. Isso não pode estar acontecendo. Calma, calma, calma. Me escuta. Isso não pode. Me escuta. Olha, olha pra mim. Olha pra mim, Madalena. Esse Danilo que você tá vendo aqui é outro. Eu mudei. E eu tô aqui pra te provar humildemente que nós podemos reconstruir o nosso casamento. Eu mudei muito. É verdade, eu mudei. Eu vou conseguir te reconquistar. Acredita em mim. É assim que você pretende me reconquistar? Com esses homens ameaçadores em volta de mim? É assim que você mudou? Imagina o que eu tive que fazer pra chegar até você. Despojado de tudo. Com toda a humildade. Madalena, eu sou um homem de negócios. De mim depende empresas, fábricas, milhares de pessoas que trabalham pra mim. E eu deixei isso tudo pra trás. Eu deleguei poderes, eu fiz o diabo pra estar aqui, agora, perto de você. Eu fiz tudo isso pra você, Madalena. Por você. Quantas mulheres do mundo não gostariam de uma prova de amor como essa? Não é? Eu poderia ter tomado essa cidade, se você quer saber. Eu poderia ter te sequestrado facilmente. Porque dessa vez você estava relaxada, certa de que eu não iria mais aparecer. Não é? Mas eu mudei. Eu mudei. E por isso eu quis vir assim. Como um simples empregado. Pra que você conheça só a pessoa do Danilo. Sem poder. Sem fortuna. Sem nada. Apenas o imenso amor que eu sinto por você.